E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Nosso Lar. Produção e apresentação, Tereza Cristina e Marco Antônio. Olá, caros ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Vamos iniciar mais um programa do estudo das obras de André Luiz. Hoje, começando o nosso estudo, estamos estudando Nosso Lar, psicografado por Francisco Cândido Xavier pelo espírito de André Luiz. Travou. Hoje eu travei. Acordo. É o frio. Tá frio no Rio de Janeiro hoje. Novamente aqui, estamos na Rádio Rio de Janeiro com a permissão de Jesus e dos bons espíritos para darmos continuidade ao estudo da vida do mundo espiritual através da obra Nosso Lar. Nós estamos no capítulo, continuamos no capítulo 34, os recém-chegados no umbral. E no programa passado, nós estávamos comentando sobre o que disse uma recém-chegada no umbral, que ela está dizendo para o André Luiz. Ela dizendo ao André Luiz que ela possuía os escravos, né? E que era obrigada a castigar os escravos no tronco. Disciplina. Ela é obrigada a castigar, mas ela dá o nome disso de aplicar disciplinas, né? E dizendo que os feitores que faziam essas disciplinas, eles eram excessivamente escrupulosos e ela não podia hesitar nas ordens. Então, ela usou a palavra escrupuloso. Nós comentamos sobre o que ela, vamos dizer assim, de uma certa forma, camuflando o seu erro, né? Dizendo que aquilo era rotineiro, dizendo que aquilo era certo. De uma certa maneira, até a gente raciocina rotineiro nas fazendas da época, na época da escravidão. Comentamos também que não pelo fato de ser legal, não era menos imoral, e que nem tudo, que a escravidão era uma coisa legal, até a lei áurea ser assinada, mas era imoral, sempre foi. Em todas as épocas, né? Tivemos escravidões na humanidade em todas as épocas, independente da cor da pele. Mas é errado, é imoral, muitas vezes legal. Então, nem tudo que é legal é moral. E aí ela dizia que não raro um negro morria no tronco para escarmento geral. Então, é como se fosse um ensinamento para os outros, para não fazer a mesma coisa que não fazer o mesmo erro que é morrer no tronco. E ela segue raciocinando, dizendo, relatando a André Luiz. Mas ela continua dizendo que quando se separava os filhos das mães cativas, isso lhe mordia a consciência. Ela usa a palavra morder minha consciência. Aí nós fechamos desse raciocínio, dizendo que isso realmente... ela sabia com mais destreza, com mais certeza que isso estava errado. E ela fazia, porque isso mordia a consciência. Nós atemos à pergunta 621 do Livro dos Espíritos, em que Allan Kardec pergunta onde está escrita a lei de Deus. Não é na Bíblia, não é no papel, não é numa pedra, é na consciência de cada um de nós. Cada um de nós tem a lei de Deus na consciência, só que cada um tem a sua lei da consciência de acordo com o seu conhecimento que já adquiriu. Na medida que esse conhecimento aumenta, e a responsabilidade aumenta também, né? Muito será cobrado a quem muito foi dado. Comentamos isso também. E ela vai continuar dizendo, então, que mesmo assim se confessava, todos os meses se confessava ao padre, que o padre ia visitar a fazenda, era um hábito da época, eram muito distantes da igreja, e os padres iam na fazenda fazer a confissão. E ela se confessava e se via livre de qualquer problema, estava livre dessas faltas venais. Então, mais um reconhecimento, que ela dizendo que fazia as coisas erradas e fazia, mas o confessionário livrava de qualquer coisa. E porque recebendo a absolvição, ingerindo a sagrada partícula, estava novamente em dia com todos os meus deveres. Então, inserindo a sagrada partícula, que é a hóstia lá na missa, né? Mas no caso, lá na casa dela, devia ter uma capela, na fazenda, as fazendas comumente tinham suas capelas. E seguindo isso, nós colocamos isso também, dizendo que
o conhecimento da lei natural, a lei de Deus, conhecimento das leis de Deus é facultado a todos a conhecerem, mas a compreensão de cada um é que vai relativa. Então muitas vezes a gente vê alguém fazendo uma coisa muito errada, mas muitas vezes aquele ali não tem tanta compreensão quanto nós. Ele vai ser cobrado pelo que faz? Vai. Porque é o que nós comentamos, o não matar é lei de Deus há muitos séculos antes de Jesus, e nós já viemos reencarnando com isso na nossa mente, no nosso raciocínio, durante muitas vidas. Então a gente sabe que está errado. Agora, a compreensão mais profunda disso, cada um tem a sua, e vai ser muito mais cobrado por isso, não é? Então nós vamos continuar, Tereza, da onde? Qual o parágrafo? 14º, né? A essa altura. É, aí continua o André Luiz relatando. Quer comentar mais alguma coisa desse pedaço? Não. Da escravidão, não. A essa altura, escandalizado com a exposição, comecei a doutrinar. Então, André Luiz está escandalizado e ele começa a doutrinar. Minha irmã, essa razão de paz espiritual era falsa. Os escravos eram igualmente nossos irmãos perante o Pai Eterno. Os filhinhos dos servos são iguais aos dos senhores. É então, só um instantinho. Você vai comentar? Não, é só um comentário pequeno, dizendo que o André Luiz está relatando, é uma observação interessante aqui. Ele está dizendo a verdade, está dizendo certo. Ó, os escravos eram igualmente nossos irmãos. Perante Deus, todos são irmãos. Os filhos dos servos são iguais aos dos senhores. Isso que o André Luiz está dizendo é para explicar ela do extremo do absurdo que ela fazia, que era separar das mães. Mas quando a gente diz isso, a gente tem que raciocinar em todos os termos, as possibilidades que esse raciocínio nos traz. Todos somos iguais perante Deus. Mas será que a gente age assim no dia a dia, com essa igualdade de todos perante Deus, somos iguais? Será que o nosso comportamento é assim? Isso que a gente tem que observar também. Vai, Tereza, comenta. É, o André Luiz aqui, ele toma uma atitude que depois ele vai aprender que nem toda situação você deve abrir para esclarecimentos. Você deve, as suas palavras não vão resolver o problema. Quando que ele vai aprender isso? Aqui no caso, depois a gente vai ver que a Cipriana, né? Cipriana, não, Cipriana é de quem a gente vai falar. Que a enfermeira, né, que está conversando com ele, a Narcisa, ela vai dizer que ela está perturbada, essa senhora. Não adianta ficar falando, doutrinando, porque ela está numa situação muito difícil. E no livro, No Mundo Maior, no livro No Mundo Maior, no capítulo 5, o Calderaro, que é o instrutor do André Luiz lá nesse livro, vai também dar esse ensinamento para ele, que ele agora ainda não tinha, por isso que ele começou a doutrinar. Porque lá no livro No Mundo Maior, nesse capítulo, no capítulo 5, eles estão visitando um hospital, e no hospital o Calderaro está dando apoio a um doente. E esse doente está sendo obsediado. O problema desse doente é uma obsessão grave, que já ultrapassou, não é? Vamos dizer assim, a mente, já está com efeitos no corpo. E aí o André Luiz, ele quer falar com o obsessor. Quer conversar com o obsessor, o Calderaro desdobra o doente, né? O doente fica também numa imposição de vê-los, porque está desdobrado. E o André Luiz diz assim para o Calderaro: por que não tentarmos o esclarecimento verbal agora a esses nossos amigos? Insisti ansioso por minha vez, observando os infortunados contentores. E aí o Calderaro dá uma lição que é importantíssima para o André Luiz e para nós. Porque se o conhecimento auxilia por fora, só o amor socorre por dentro. Acrescentou o instrutor tranquilamente.
Com a nossa cultura, retificamos os efeitos quanto possível. E só os que amam conseguem atingir as causas profundas. Os nossos desventurados amigos reclamam intervenção no íntimo para modificar atitudes mentais em definitivo. E nós ambos, por enquanto, apenas conhecemos sem saber amar. E aí o Calderaro diz para ele, mas vai chegar alguém que vai fazer justamente o que a gente não consegue, que é a irmã Cipriana, portadora do divino amor fraternal que ainda não adquirimos. E aí ele diz para a irmã, né, para a irmã Cipriana, o conhecimento pode pouquíssimo comparado com o muito que o amor pode sempre. Então, aqui, lógico, o André Luiz estava com a boa intenção de falar para ela, né, de doutrinar ela, começar, e começou, né, a falar que os filhinhos de todo mundo é igual, mas ele está falando com o conhecimento, ele não está falando com o sentimento, porque como Calderaro falou, dependendo da cristalização moral, do vício, né, que a pessoa traz, dos erros que a pessoa cometeu, não são palavras que vão conseguir fazer com que a pessoa mude o seu íntimo, como Calderaro falou. Então, esse discurso aqui para essa senhora, que a gente vai ver daqui a pouco no discurso dela, que ela ainda está totalmente cristalizada na ideia de que realmente os escravos são necessários, né? A gente vai ver aqui pela reação dela, não adianta falar nada para ela, não vai conseguir modificar ela, não é? É isso que eu queria falar sobre isso. É aquilo que nós comentamos, a cristalização da ideia. É, que sabemos que está errado, começamos a fazer, camuflando, aquilo vai virando um vício e cristaliza, e aquilo passa de encarnação em encarnação, aquilo cristalizado. Se a pessoa não se arrepender. Se a pessoa não se arrepender, só que vai chegar uma hora, a lei de Deus é lei, ó, lei de amor, lei de Deus é lei, é para ser cumprida, vai chegar uma hora que não vai dar mais, né? Então, aquilo que os espíritos dizem que a lei de Deus está na nossa consciência, ela está na nossa consciência. Nós que não somos mais primitivos no comportamento, somos primitivos no comportamento, mas no raciocínio não somos mais, a lei de Deus já está inserida em nós. É claro que a cada um o conhecimento vai aumentando. Vamos dizer assim, na cabeça do Chico tem muito mais lei do que na minha, mas nem se compara. Então, o que o Chico faria, se o Chico roubasse, a gente fala, comenta até lá na nossa casa, se o Chico roubasse um clipe, era muito mais grave que muitas vezes eu desviar o dinheiro de verbas que iam matar de fome várias crianças, vamos dizer assim. Claro que o Chico não vai roubar um clipe, eu estou fazendo só uma analogia. Então, porque na lei de Deus, na cabeça dele tem muito mais lei, conhecimento da lei divina do que na minha, do que na de todos nós, não é? Então, essa é a questão do conhecimento, isso aí é fundamental, que vai nos ser cobrado cada vez mais. Então, continuando. Ouvindo-me. Se eu achar... Ah, achei. Ouvindo-me, ela bateu o pé autoritariamente e falou irritada. E isso aqui não. Agora ela está mostrando quem ela é. Aí começa a mostrar. É aquilo que muitas vezes acontece conosco na casa espírita, em reuniões mediúnicas, com a conversa com o espírito, vem com uma fala mansa, melíflua, e muitas vezes não é nada daquilo. A gente tem que observar bem as comunicações que vêm, analisar. É como diz o apóstolo João, vede se todos os espíritos são de Deus, não é? Então, no atendimento fraterno, a casa espírita, muitas vezes a pessoa está falando aquilo, não é verdade, não nos cabe julgar, nos cabe atender, conversar, fornecer os nossos ouvidos, né? A caridade de ouvir. Mas aqui ela mostra quem é. Vamos lá, começa a mostrar. Isso aqui não, escravo é escravo. Se assim não fora, a religião nos ensinaria o contrário. Bom, aí a gente pode nos ater à parábola do bom samaritano, em que o judeu orientava o ódio aos samaritanos e Jesus dizia o contrário. Só que o judeu conhecia a lei. No item
número 2 do capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo, Allan Kardec relata essa parábola que está em Lucas, capítulo 10, de versículo 25 a 37. E eu vou ler o trecho, porque quase todos nós já conhecemos, né? Só o trecho que é o que nos interessa aqui para o nosso raciocínio. E o trecho diz assim: então, levantando-se, disse-lhe um doutor da lei para o tentar. Ora, era o doutor da lei. O doutor da lei da época estudou a lei a vida inteira, desde pequeno. Ele conhecia a lei. Então ele diz assim: mestre, que preciso fazer para possuir a vida eterna? Ele já sabia, é tanto que Lucas relata, para o tentar. Quando você faz uma pergunta para tentar alguém, porque você já sabe a resposta. Você só quer tentar o outro, mas logo quem que ele foi tentar, né? E aí respondeu-lhe Jesus: que é o que está escrito na lei? Que é o que diz nela? Jesus responde com a pergunta: ó, você não sabe o que está escrito na lei? Você é doutor da lei. E aí o doutor da lei responde: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com todas as tuas forças e de todo o teu espírito, e a teu próximo como a ti mesmo. Disse-lhe Jesus: respondeste muito bem, faze isso e viverás. Ora, o doutor da lei não sabia que todos são filhos de Deus, que todos são irmãos, que todos são, como ele diz, amar a teu próximo como a ti mesmo? Por que ele odiava o samaritano? Porque se na hora Jesus tivesse falado para ele: então por que você não ama o samaritano? Ele é seu irmão. Ele ia fazer como o doutor da lei, ia fazer como a mulher aqui, ia bater o pé e falar: não, isso aqui não, ele não é meu irmão não. Mas ele sabe que é. Então é a camuflagem que a gente faz, é a cristalização da ideia que muitos de nós fazemos. Quem sabe, muitos de, às vezes a gente cogita, né? Lá na nossa casa a gente faz cogitações. Muitos de nós aqui, muitos desses doutores da lei, não são esses que através dos séculos fundaram a Igreja Romana, muitos auxiliares, muitos de nós estamos inseridos nisso, sempre é bom lembrar, e colocamos hierarquia dentro da igreja, né? Que Jesus nunca ensinou a hierarquia real, é a hierarquia moral. E colocamos hierarquia e mandamos matar em nome de Jesus. As cruzadas, as inquisições, não é? Não é a mesma coisa? É isso que é a cristalização do erro. Então essa parábola nos ensina bem o que através dos séculos nós viemos fazendo com o raciocínio da lei de Deus. E Jesus veio exemplificar, né? E aí o doutor da lei, não contente, pergunta: ué, mas quem é meu próximo? Aí Jesus conta a parábola do bom samaritano, que é sensacional, me emociona toda vez que a gente lê, porque é de um ensinamento fora de série, só o mestre mesmo para dar uma resposta dessa numa história. E no final da história ele pergunta: qual desses te parece ter sido próximo daquele que caiu em poder dos ladrões? E o doutor respondeu: aquele que usou de misericórdia para com ele. Ele não fala que é o samaritano, ele não usa a palavra samaritano. Aquele que usou de misericórdia, né? Aí Jesus responde de novo: faz o mesmo. Então, quer dizer, o que a gente quer dizer com isso? A reação da senhora aqui, batendo o pé, dizendo que escravo é escravo, é a cristalização de uma ideia no erro, que vem de durante quanto tempo no caso dela, mas a gente está vendo aqui um exemplo de 2000 anos atrás. E baseado sempre no interesse pessoal. No interesse pessoal. A gente cristaliza porque tem interesses outros. Exato. Porque o doutor da lei, que o Marco colocou da parábola, o interesse dele era continuar no poder. O interesse dessa senhora, a gente vai ver aqui, que ela vai dizer que quem que vai trabalhar nos campos dela? O interesse dela era como econômico, como era o da igreja, no caso. Como, né? Era o do doutor da lei lá falando com Jesus. Também econômico, sectarismo e tudo mais. Tem o nosso interesse pessoal, que os espíritos dizem, né, que é o nosso... Que é o que está na pergunta 895 do Livro dos Espíritos. Postos de lado, Kardec pergunta, isso: os defeitos e os vícios, acerca dos quais ninguém se pode equivocar, quer dizer, e todo comumente tem, que é o orgulho e o egoísmo, deriva deles, qual o sinal mais característico da imperfeição? O que caracteriza mais rotineiramente a nossa imperfeição? Resposta: o interesse pessoal. Está lá. Isso.
Frequentemente, as qualidades morais são como objeto de cobre, a douradura que não resiste à pedra de toque. Então, muitas vezes, aquilo que, que a gente aparenta na qualidade moral não é, não tem nada. O objeto de cobre que ele está dizendo aqui, qualquer rainho que você der no cobre bem polido, bonito, vai aparecer. É, os mandamentos da lei de Deus são claros. Então, claro. São os 10 mandamentos que a gente tem. E a mensagem de Jesus, que é, resume toda a lei e os profetas, que é amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Será que ela gostaria de ter ido para o tronco apanhar? Por que, que ela não. Porque a mensagem de Jesus tem 2000 anos. Então, o problema é que é mais cômodo a gente transferir as nossas responsabilidades para os religiosos, para aqueles, né, ou para os políticos. A gente sempre faz isso. Mas, por quê? Nós temos os nossos interesses e por isso a gente não cumpre como deveria nem as leis de Deus e muitas das vezes nem a lei dos homens, nem as leis civis. É o interesse, então, porque ela diz, qual é a desculpa que ela diz? Ah, é o que o Marco vai ler aqui, né? Pois se havia cativo na casa dos bispos, quanto mais em nossa fazenda. E quem haveria de plantar a terra senão eles? Então, se a lei, porque ela bota a culpa para o padre, mas o mandamento, se ela leu a Bíblia, o que parece ela era uma senhora esclarecida, se ela leu a Bíblia e o padre deve ter falado em algum sermão essa mensagem de Jesus, amar a Deus acima de tudo e ao próximo como a si mesmo, o negro, não é? O escravo, ele era um irmão, ele era nosso próximo. Então, como é que a gente não faz aos outros o que gostaria de receber? Porque o nosso interesse é sempre privilegiado, é sempre ele que é o principal foco na nossa vida. Então, tanto ela quanto o padre Amancio tinham interesses econômicos e, no caso, também políticos envolvidos. Então, o Espiritismo é uma religião que nos ajuda a compreender que a política não deve interferir nas nossas práticas. E não deve fazer parte dos nossos estudos na Casa Espírita. Isso, nós não devemos, né? Uhum. Nem interesses econômicos, nem interesses políticos. A gente deve aprender que uma coisa é uma coisa, a outra é outra. A nossa plataforma política é a mensagem de Jesus, é essa. É isso que a gente tem que seguir. Nenhum de nós deve, eu acredito, né? Nenhum religioso deve subir a sua tribuna para falar sobre política humana, a não ser que fale da política divina, que é a política de Jesus. E o Emmanuel tem uma página num dos livrinhos, depois eu vou tentar ver se eu acho, que fala sobre a plataforma divina. Essa sim, a gente deve falar nas nossas casas espíritas, mas não da política humana. Não é? Não dos poderes econômicos, dos interesses econômicos, a gente tem que ter muito cuidado sobre isso. Porque aqui no caso, a senhora, né, essa senhora de escravos, ela se dizia uma boa religiosa, mas não agia como tal. Se realmente ela tivesse a religiosidade, ela não faria isso. Teria os escravos, porque na época era uma coisa, como o Marco coloca, era uma coisa legal, mas como muitas pessoas, ou algumas pessoas à época, não tinham esse tratamento tão cruel para com as pessoas, né? E Deus que nos ajude que nós não tenhamos sido uns desses, né? Nessa época, se a gente tivesse encarnado nessa época, que Deus nos ajude que o nosso comportamento tenha sido diferente. Mas, enfim, se não foi, que a gente melhore e possa reparar esses erros. Estamos terminando, né, Marco? Estamos terminando mais um programa, graças a Deus. Aproveitando aqui o tempo que resta, mandar um abraço para o Carlinho, lá da nossa casa. Carlinho da Ana Lúcia. Carlinho é filho de Deus, mas por enquanto é da Ana Lúcia, porque está aprendendo muito com ela.
Muito obrigado então a todos pela atenção, pelo carinho. Fique com Deus. Muita paz de Jesus nos seus lares, nas suas vidas. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz. Produção e apresentação, Tereza Cristina e Marco Antônio.